Aikido. Esta arte alia técnica e disciplina. Seu objetivo é transformar as pessoas. Desde março de 2012, um projeto é desenvolvido em Camobi através do programa Conexões de Saberes da Universidade Federal de Santa Maria. A atividade é oferecida aos alunos de escolas públicas do bairro. O trabalho é coordenado por André Luiz Soares, professor do curso de História da UFSM, e pelas bolsistas do projeto, Rosana Lindorfer e Priscila Duarte. O projeto de Aikido, ele é oferecido para escolas carentes do bairro Camobi e ele tem o objetivo de desestimular a violência a partir de uma arte marcial pacífica e de autodefesa. O Aikido é de origem japonesa e surgiu em 1942. É uma das únicas artes marciais que não possui competições. Segundo sua filosofia, os desafios são feitos para testar a capacidade de quem pratica diante de outras pessoas, muitas vezes apenas para engrandecer o ego. A atividade serve como um exercício físico, psicológico e espiritual. O projeto atende a faixa etária de 10 a 18 anos e hoje conta com a participação de 10 crianças, mas ainda está em fase de expansão. Tem essa parte que a gente tá na rua assim, vem um cara te atacar e tu não sabe se defender direito, né? Então eu busquei isso também para saber me defender melhor. Eu gostei que se recebemos no colégio, né, pra gente vir fazer. Eu gostei porque assim a gente aprende a se defender, né, quando a gente vai numa festa, assim, a gente não quer dançar com alguém, como o professor disse, né. Daí eu achei legal fazer. As aulas são realizadas no dojo, local onde são feitos os exercícios, que é também um lugar de busca pela harmonia do corpo com a técnica, onde cada um procura desenvolver a melhor forma, não em comparação com os outros alunos, mas consigo mesmo. Este estudante de 14 anos pratica o Aikido há mais de um ano. Quando o professor não está, é ele quem dá aula para seus colegas. Eu acho interessante ter que substituir o professor, porque até eu acabo aprendendo mais dando aula também. Começa a ter mais concentração nas coisas, no colégio também. Começa a se concentrar, aprender mais. A importância é aprender a ter disciplina, respeito pelo próximo. O projeto busca desenvolver nas crianças valores éticos e estabelecer novas relações dentro da família, escola e sociedade.